Fala pessoal que me acompanha, bom dia, tudo bom com vocês? Sou o Juliano do canal Pescando e Aprendendo e tô aqui no Rio Verde, no meu ranchinho, para fazer mais uma pescaria para vocês, galera. Lembrando que a gente está na Piracema, uma pescaria mais consciente, né? Mas nunca deixando de ter emoção, nunca deixando de pegar um peixinho também, tudo conforme o permitido, né? Pela lei do Ibama. Aí eu tô no ranchinho aqui já tá tudo preparado. Hoje eu vim pescar sozinho. Vim atrás dos curimba. Esse daqui eu trato hoje, pessoal. Deu uma mudadinha. Eu coloquei... Aqui tem um farelo, faz umas 2 semanas que tá aqui azedando. Esse balde tava cheio. Aí hoje cheguei, tinha só um restinho, né? Foi usado. Eu coloquei mais ou menos aí 1 quilo de ração de coelho. Deve ter aí mais ou menos uns 3 quilos de farelo. Pus uma caneca dessa aqui de água. Ela tem 2 litros. E misturei. Aquilo a ração já impermeabilizou. De contrato legal, eu vou estar tratando o poço só com isso hoje e jogando um pouquinho de ração a cada 1h30, 2 horas, beleza? Essas aqui são as iscas, já fiz as massinhas hoje também. Essa daqui é só trigo e água. Essa daqui eu peguei um curimba nela quarta-feira, vocês vão ver o vídeo ainda. Vocês vão ver o vídeo, até eu postar esse já vai ter saído. E essa daqui de ração de coelho e trigo. O milho... Tem esse aqui da latinha e esse aqui no soro, né? Ele seco e ele verde. Mais um restinho aqui, um trigo para ir temperando a massinha, caso a massinha desande. Ali eu gosto de pôr uma água, pessoal, para temperar a massa, lavar a mão, beleza? Aqui hoje eu tô sentando mais pro lado esquerdo meu, né? Com intenção de pegar os curimbas. O curimba tá batendo mais desse lado de cá. Não tá saindo peixe, é uma coisa incrível. E outra coisa nova, galera. Eu fiz 2 equipamentinhos essa semana, Ultralight. Eu tinha feito há uns anos atrás, quando eu comecei a pescar em pesqueiro. E achei muito bom. Daí eu fiz um protótipo pelo primeiro. Aqui ainda tá com fita, não passei nem resina. Mas o passador já tá com resina e super bonder. Varinha de 2,70. Molinetinho. Perfil baixo, né, brunetinho 1000, uma linha 0,30 e um cordoamento que eu pesco na vara de mão mesmo aqui. Hoje eu estou usando um Marucengo 12 e 2 chumbinhos, um pezinho trançado, um anzol só. Vou usar esses 2 equipamentos e mais as varinhas de mão que eu estou acostumado a usar. Hoje eu vou estar usando 4 varinhas intercalando, cada hora eu ponho 2, beleza? Isso aí. O dia tá nublado, choveu muito essa noite. Não sei como vai estar a pescaria, mas espero que vocês gostem do dia, galera. Espero que vocês gostem, curtem bastante. E conforme for tendo peixe, eu vou mostrando pra vocês. Beleza? Tratar o poço, pessoal. Opa, varinha bebeu água, galera. Aí, pessoal, ó, os equipamentinhos Ultralight já tá na água. Ultralight mesmo que a galera fala, né? Eu acompanho aí o Jean Koch. Um abração aí, Jean, se estiver vendo o vídeo. E ainda quero tá adquirindo as varinhas dele, viu, galera? Esses daqui eu fiz. As caseiras também ficam muito boas, mas a do Jean, elas são espetaculares, viu? Acabei de jogar um trato. Tô pescando uma varinha no milho, botando a massinha. Jogou um pouquinho de ração também. Aí, ó. Agora, jogo o mínimo de trato durante o dia, viu, pessoal? O negócio é só a primeira vez. As varinhas estão show. Estão em cada espera. Eu quero estar colocando espera individual aqui também, galera. Tá pegando esses meus aqui. Metendo a serra neles. Esses 3 aqui. Esse tem 3. Vou fazer 3 individual. Porque eu tenho notado que esses conjugados aqui atrapalha bem, tem hora, na hora da fisgada, viu? Atrapalha bem. Aí tá dando uns puxãozinhos legal. Quem dera
seu curimbão. Porque a intenção, galera, com esse equipamento aqui é o curimba. Porque eu tenho perdido muito curimba grande aqui, muitos. No vídeo anterior aí, vocês vão ter visto, que eu postei. Meu amigo Júlio perdeu um curimba monstro, monstro mesmo. E creio eu que no equipamentinho assim, a gente dá linha pra ele. Onde o equipamento consegue durar mais tempo na briga, né? Porque na vara de mão é um cabo de guerra. É difícil o beiço do peixe aguentar o anzol, o alim. Olha o canarim voando aqui na minha cabeça. Ei, canarim. Eles querem farelo. Eu joguei farelo pra eles ali. Isso aí. Pessoal, ó. Primeiro peixinho no Ultralight. Ah, galera. Piabão, ó. Pessoal, aí ó, primeiro peixinho aqui, pimentinho Ultralight, piauzinho. Vou fazer um registro dele aqui com o equipamento e liberar, beleza? Aí pessoal, a gente pegou um peixinho no Ultralight aqui, ó. Aí galera, piauzinho. Piauzinho no equipamentinho Ultralight. Espero que tá pegando legal, ó. A isca é massinha. Piauzinho. Eu deixo a linha do tamanho da vara, pessoal. Como se eu estivesse pescando com vara normal mesmo. Varinha de mão. Imitar como eu pesco com curimba normal aqui na varinha. Tá? Uma varinha só hoje aqui. Espero que não pega nela, né, galera? Espero que o curimba não bate nela. Batendo aqui tá com... Uma outra aqui tá com uma boinha. Esse outro equipamentinho que o Ultralight tá na boinha. Aí galera, vou dar um geral aqui no meu barranco, que eu uso, como que é aqui, pra quem tá passando a primeira vez. É um balde com trato, com a dozinha pra tá tirando um balde com trato, com a dor pra tá tirando um peixe grande. Aqui eu tenho um suportinho onde eu deixo o celular, a câmera, pra não tá deixando no chão. A cadeirinha, bem confortável, com uma tábua aqui no pé pra não tá sujando também o pé, pra não ficar amassando o barro. Aqui os equipamentos, né? São dois esperas. No total tem oito descansos, onde posso estar alternando as varinhas. Aí, ó, dois equipamentinhos Ultralight e duas varinhas lisa normal. Tô pescando bem pro lado esquerdo. O peixe saiu desse pedaço aqui, o peixe tá mais ali. Aí aqui são as iscas, né? Massinha branca, massinha de ração, milho verde. O milho seco no soro. Um galãozinho d'água. Aqui tem um sombreiro. O sol tá querendo sair, isso é bom. A partir da tarde promete os curimbas, se Deus quiser. Esse é o meu ranchinho. Semana eu dei uma capinadinha aqui, passei uma maquininha aqui, meu amigo Emerson. Obrigado, viu, Emerson? Sempre tá nas pescarias comigo, sempre tá me ajudando quando eu preciso. Quando eu preciso estar trazendo alguma coisa aqui pro rancho, ele tem uma caminhonete, ele sempre disponibiliza a me ajudar. É isso aí. As minhas árvores estão tudo crescendo. Creio eu que daqui 2 anos elas vão estar tudo erada, né? Todas grandes. Essa daqui mesmo quanto cresceu de 2 meses pra cá. Olha, ranchinho show. Aqui eu tenho mais 5 árvores também. Pra sombra. E pra preservar também o barranco, né? Uma mangueira. Outra mangueirinha aqui. Dei uma capinada boa aqui também beirando o rio. Agora essa semana vamos aqui vir tirar essa moita de dentro da água. Isso aí.
E aí, Soelho, pegou alguma coisa já? Só piabinho. Então, ali só tá dando flamenguinho. É, só piadinho, que eu peguei. Ah, o curinho eu puxei de tarde. Só depois do almoço, né? É. Eu falo, eles não acreditam em mim. Uma ladroeira, rapaz. Os peixinhos ladrão, né? Puta que pariu. Você põe a dessa e a massa ali. Tá lucrando essa aí, ó. Então, sempre eu vejo já sair com peixe na boca mesmo. É. Sempre eu vejo já sair com piabinho, com pineirinho. Sem vergonha, viu? Dudu que gosta dela, né? Ela vem pegar aqui, eu jogo aqui perto pra cruzar a flor dela. Ela é que louca, vai comer lá não sei aonde, viu? Para dar tarde. Você não vence. Para dar tarde é puxar. Você não vence, pomar. Você não tem um mínimo mais duro, não, né? É isso aí. Dá uma olhada, senhor. Tá louco, não vê os pomaços aqui, não vê os pomiços. Isso aí eu peguei bem piaba com ele no molinete. Mulher, essa aqui pra molinete tá bom. Tira um punhadão pro senhor, já tem mais lá. Ah, mas dá pra escar. Tirar um pouco. Não, é, pai. Tá, mas pro peixe miúdo, ele não arranca não. Então, tá bom. Canarinho faz a festa também, né? Também. Chego aqui e começa a piar. Quando eu não jogo. Já começa a rodear a gente, né? Lá também desse jeito. É, quando você não joga pelo um trato, ele não fica quieto. E aí, pessoal, só ele acabou de pegar um peixinho aqui. Vim dar uma volta aqui, trocar um dedo de prosa. Ô, bumbuzinho, bodoca. Pinhalzinho, tá que nem eu lá mesmo. Ele tá cheio de... Quer ver? É a última que eu vou jogar pra você. Ó. A nossa que tá grandinha, vou levar pra dona de Janeiro. Ela gosta, ela não importa. Ela não importa o tamanho do peixe. Né? Pescando a massinha na rodadinha. Ah, só na rodadinha, né? Espera aqui. Você põe massa, mas é a mesma coisa que jogar fora. Mas... o miúdo. Ah, peixe miúdo. Peixão. O que será que é essa? É traída? Ah, é, é traíra, né? É. Esses botes que ficam dando toda hora. Ah, nós pegamos umas trairinhas boas aqui. É? Não tem mais, que nem puxou. E quando acerta um robame. Eu tenho que comprar mais uma bateria pra câmera. Uma não tá dando pro dia inteiro mais não. Não, né? Não. Aí, galera, a ceva do Soelho. É milho, azedo, farela, cheio de bichinho laranja. Tá cheio. Cheinho, tá louco. Vamos lá, pessoal. Tenta pegar um peixe para almoçar. Meu tio cortou a ervinha aqui, não entendi, galera. O dono aqui das terras. Mas ele cortou na moda. A gente acha que o gato tava machucando, passando por debaixo. Que ela tem espinho. Isso aí. Ranchinho firme e forte. As graças de Deus. Traia toda ali. Vamos lá. Olha lá a garçona lá. Tava lá no Soelho. Diz o Soelho que ela fica lá o dia inteiro. E dá peixe pra ela. E quando ele sai, eu costumo pegar lambari dentro do saco de peixe dele. Tem base. O Soelho mora aqui. Ele mora aqui na beira do rio.
E então ele leva um peixinho, que é a lei ribeirinha, né? Quem mora ali na beira do rio pode ter uso e fruto, né, do rio, independente estando na Piracema. E ele é consciente, ele leva só peixe no porte, não mata matriz, nada. Beleza? É isso aí. Aí, pessoal, peguei um peixinho. Piauzinho. Dito começando a esquentar. Aí, galera. Piauzinho três pintas. Foi. Isso aí, pessoal. Fala, galera do canal. Pauzinho pro almoço. Fazendo um arrozinho, feijãozinho. Arroz, um feijão. Comida de mineiro. Fazer uma carninha. Tá no sol ali descongelando. E é isso aí, pessoal. Pescaria até que não tá ruim, não. Tá saindo bem piauzinho hoje. Piauzinho três pintas. Peixinho muito bom de pegar. O tempo abriu. Galera, aproveitando aí, quem estiver assistindo, vai estar o link do grupo do WhatsApp do canal a partir desse vídeo na descrição, beleza? Na descrição. Então, para quem tiver interesse, entre e indique algum amigo, indique o canal, fala para ele procurar nesse vídeo, beleza? Aí, galera, acabei de voltar do almoço, joguei um pouquinho de trato. Aí o trato como tá? O farelo azedo com a ração de coelho, né? Olha, galera. Traidão. Olha os traidão. Tá puxando uns peixinhos miudinhos aqui. Pimentinho ultralight ficou show, pessoal. Agora eu vou estar fazendo um vídeo ensinando a fazer. Beleza? Aí, pessoal, ó. Marinho acabou de bodocar, piauzinho. Pescaria tá boa de piauzinho. Pimentinho. Essa aqui é uma varinha de 2,70 da Fujiano. Anzolzinho 12. Marucengo. É isso aí. Soltar o piauzinho. Aí, galera. Aí, pessoal, ó. Equipamentinho ultralight, ó. Foi pro saco. Eu chasquei. O anzol ficou numa pedra ali. Com a força da fisgada quebrou. E eu não sei como eu vou consertar, porque pra consertar tem que tirar todos os passadores. Sacanagem, né? Vai fazer o quê? Tá bom, vamos voltar a pescar, né? Aí, pessoal, ó. Peixinho. Piauzinho. Tá saindo hoje. Hoje está dando só o piau. No milho. Piauzinho ladrão, gente.
isso aí, galera. Piauzinho hoje tá um terror. Pra bater. Pimentinha aí, dando show. Uma quebrou, infelizmente. Não sei porquê. Aí, pessoal. Tá roubando a isca aí, ó. Uma atrás da outra. Beleza? Liberar ela. Foi. Eu deixo a corda sempre uns 15 centímetros a mais que a vara. Pescando a massinha de trigo, somente trigo essa massinha. Faço uma bolinha, aperto no anzol. Puxando muito pior, galera, muito pior. Aí, pessoal, ó. Vem só a escama do danado, ó. Curimbão. Bichão tá no poço, galera. Massinha branca. O limite só deu uma travada. A câmera tá desligada. Olha o poção aí, galera. Peixinho bruto aqui, ó. Foi em rosca. Opa! Hoje foi o sabadão do Piau. Piauzinho Flamengo. Show, né? Aí, galera, agora são 4h10. Tem mais ou menos uma hora e meia de pesca ainda. É a chance que eu tenho pra pegar um curimbão. Hoje eu perdi um só. Hoje tá devagar, tá tendo pouca ação. Mas vamos ver agora pra tarde se sai um bitelo, né? Vou pausar a câmera pra guardar a bateria. Beleza? E é isso aí, pessoal. Aí, pessoal, ó. Cordinha bodocou. Que caramba é bonito, galera. É um cará. Olha. Vou a câmera aqui. Pegar ele. Olha, pessoal. Que peixe mais bonito. Fala, galerinha do canal. Tudo bom? Eu vou encerrando mais esse dia aqui de pescaria. O dia hoje teve meio tranquilo, não teve peixe bom, muito piauzinho, roubando isca. Não dá tempo da isca ficar no fundo, peixe grande não acha. Mas é isso aí. É, a respeito do curimba, entrou um só no equipamentinho mesmo que eu fiz no Ultralight, mas pegou pelo corpo pelo jeito, porque saiu uma escama muito grande. E dos outros peixes foi só o piau mesmo, beleza? De lapa não saiu.
Pesquei com varinha de 2,70, usando massinha e milho como isca, beleza? Espero que vocês tenham gostado da pescaria, galera. Quem não for inscrito, inscreva-se. Dê seu joinha, dê seu comentário. É, o link do... vai estar entrando no meu grupo, galera, de WhatsApp, o grupo do canal. Vai estar na descrição, quem quiser participar, indicar para amigo, beleza? Está na descrição do vídeo, beleza, galera? Também siga o meu Face, meu Instagram, fotos das pescarias, momentos legais aqui da beira do rio, beleza? Fiquem todos com Deus, forte abraço, até a próxima pescaria. Pesca e solte, Piracema, vamos pescar consciente, beleza, pessoal? Fiquem todos com Deus, até a próxima.